Professor, estamos ao vivo. Ok, obrigado. Bem, boa tarde a todos. Meu nome é Renan Lima. Eu sou tecnologista do CBPF desde 2005. A minha formação é engenharia elétrica, com doutorado também na área de engenharia elétrica, mas voltado para física de altas energias. E, bom, eu vou apresentar o curso para vocês de Eletrônica Digital Moderna para Instrumentação, né? Um título que eu achei tem mais a ligação com o que eu apresento durante o curso. Tá? Então, bom, eu vou compartilhar aqui a minha tela, começar mostrando os slides do curso. Bom, espero que todos estejam vendo os meus slides, né? Então, como eu já apresentei, meu nome é Herman, né? Meu e-mail está aí. Quem quiser entrar em contato por e-mail depois também, da escola, fique à vontade, né? O nome desse curso é Eletrônica Digital Moderna para Instrumentação. E antes de entrar propriamente no conteúdo do curso, eu queria só fazer uma breve a explicação aqui sobre o que é o CBPF. Não sei se todos que estão aí conhecem. O CBPF é o Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas. Ele foi fundado, né, em 1949, já tem um longo tempo aí de existência. É um instituto de pesquisa do Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovações, do Governo Federal. No CBPF, a gente realiza pesquisas, né, em diversas áreas da física, seja física teórica, ou física experimental, física aplicada, instrumentação. A gente tem, obviamente, desenvolvimento de novas tecnologias, né, que apoiam e permitem o andamento da pesquisa científica, né, quando se trata de pesquisa experimental, né, principalmente, ou aplicada. O CBPF atua muito fortemente, né, como um centro nacional de formação e treinamento, né, de pessoal científico e tecnológico. A gente tem inserção durante a graduação, né, com iniciação científica, programa de iniciação científica, inclusive um pouco antes, né, a gente tem programa também de PROVOC, né, voltado para alunos do segundo grau, do ensino médio, e a gente tem um programa de pós-graduação, né, existe um programa de mestrado, doutorado acadêmico em física, e existe um terceiro programa, que é um programa de mestrado profissional em física, com ênfase em instrumentação científica. Né? O CBPF, obviamente, como instituição de pesquisa, né, do governo, participa de diversas colaborações científicas, né, brasileiras e internacionais. A gente participou e participa ainda, acredito, bastante no projeto PROG, que investiga raios cósmicos, que tem a sede na Argentina. Dos experimentos do CERN, como o LHCb, o CMS, né, o grande laboratório de colisão de partículas do CERN. A gente participa também de um projeto nacional, né, de investigação de neutrinos de reatores, chamado Neutrinos Angra, e hoje também outro projeto que eu acabei não atualizando aqui, que é o projeto CONE, também com investigação em neutrinos de reatores. Tá? Bom, como eu falei, né, eu faço parte do corpo docente do mestrado profissional, né, o que a gente chama de mestrado profissional em física com ênfase em instrumentação científica. Então, eu só queria mostrar esse slide para aqueles que, porventura, vierem se interessar em participar, em fazer essa pós-graduação, né. Esse é um mestrado profissional voltado tanto para físicos quanto para engenheiros, né. Ops, perdão.
esse mestrado, né, tem como objetivo principal a formação de recursos humanos, né, altamente qualificados para o desenvolvimento de instrumentação e produção de tecnologia. Né. Os trabalhos são desenvolvidos em laboratórios do CBPF ou em laboratórios parceiros, né, quando a gente estabelece algum tipo de cooperação, tanto com instituições de ensino, instituições de pesquisa ou instituições tecnológicas. O programa do mestrado profissional, ele tem processo de admissão duas vezes por ano, né? A gente está com processo de admissão agora aberto, né? Tem inscrições abertas agora até o final dessa semana, dia 13 de agosto, e para esse processo a avaliação vai ser semana que vem, nos dias 17 e 18 de agosto, né, desse mês. Bom, aqui à direita vocês estão vendo as disciplinas, né, oferecidas, né, no programa profissional. Então, a gente tem aí ciência de superfícies, eletrônica analógica digital, que no caso sou eu professor, mecânica quântica aplicada, métodos experimentais, microscopia eletrônica, processamento digital de sinais, imagens e redes neurais, né? Algumas são disciplinas obrigatórias e outras são eletivas, como qualquer curso de pós-graduação. Tá? Então, esse é o programa de mestrado profissional que a gente tem, como eu já não sei se eu falei, né, mas desde de 2000, foi criado no ano 2000. É um programa bem mais novo que o programa de mestrado e doutorado em física, né, o mestrado e doutorado acadêmico. Né? Bom, então esse é o panorama que eu queria traçar para vocês do CBPF e especificamente desse programa de mestrado profissional que eu faço parte do corpo docente. Tá? A gente agora entra no curso propriamente dito. Né? Esse curso é voltado para eletrônica digital, então a gente tem, eu queria mostrar primeiro uma visão geral, né, da eletrônica digital, alguns exemplos, né, da inserção da eletrônica digital, principalmente na física. Então, começando com aplicações, por exemplo, em física, né, a gente tem aqui, aplicações de eletrônica digital em aquisição de sinais, processamento de sinais, a controle de experimentos, que a gente chama de automação, né? Controle de leitura de experimentos, processamento digital de sinais, né? Quando você processa imagens, isso também usa muito a eletrônica digital, sistemas de filtragem, né? Por exemplo, que a gente chama de sistemas de trigger, né? Em experimentos de altas energias. E fora da física, né? Quer dizer, a gente, na física, a gente não fica só limitado a isso, né? Esses são alguns exemplos de aplicações na física, né? Mas fora da física, a gente, acho que todo mundo entende que a gente tem eletrônica digital aí presente, obviamente, na computação, na área de controle industrial, na área de comunicações, na telefonia, sistemas wireless, protocolos de comunicação, né, esses protocolos rápidos para computadores e notebooks, principalmente, servidores também, né? Então, barramentos como PCI, PCI Express, USB, a área de processamento digital de sinais e outra área também importante que é o coprocessamento, né, de FPGA SPs, em aplicações de alta performance, então, imagens médicas, transmissão de vídeo, tudo isso você tem presença de eletrônica digital, de alguma forma, né? Alguma tecnologia ou técnica em eletrônica digital. Bom, outras aplicações eu estou colocando aqui, né? Esse aqui eu tirei do site da Intel, né? Que todo mundo conhece, né? Maiores fabricantes de processadores do planeta, né? E hoje também tem um portfólio de FPGAs, né? Que a gente vai ver alguns exemplos. A gente vai, durante o curso, a gente vai ter, a partir do meio para o final do curso, a gente vai trabalhar um pouco na ferramenta, né, de desenvolvimento com FPGAs, que é a tecnologia principal que a gente vai abordar no curso. Daqui a pouco eu falo disso. Mas, então, assim, como aplicações dessa tecnologia que a gente vai abordar no curso, vocês estão vendo o leque imenso que tem, né? Na área automotiva, teste e medidas, transmissão de sinais, wireless, área governamental e militar, né? Todas essas áreas que vocês estão vendo aí tem aplicações com FPGAs, né? Tem circuitos e sistemas que utilizam essa tecnologia de FPGA e sendo hoje que a Intel, junto com a Xilinx, são os maiores fabricantes dessa tecnologia. Bom, especificamente em processamento digital de sinais, a gente tem, eu tirei isso de um livro que eu tenho lá no CBPF, né? A gente tem todas essas áreas aí, mais agora
falando de novo de eletrônica digital em geral, não só FPGAs, né? Então, a gente tem a área espacial, processamento digital de sinais aplicado à área espacial, área médica, né, com sistema de diagnósticos de imagem, área comercial, telefonia, área, pesquisa na área militar, né, incluindo radar, sonar, por exemplo. E lá no final, eu coloquei, né, tem a parte científica, né, pesquisa científica. Né, então, você tem alguns exemplos que esse livro deu, gravação e análise de terremotos, por exemplo, aquisição de dados, análise espectral, simulação e modelagem e várias outras coisas. Né, automação, falei também já em outro slide. Né, então, área de processamento digital de sinais que precisa de eletrônica digital, ela também é muito abrangente. Né? E aqui eu queria mostrar para vocês uma cadeia bem simplificada, né? Mas tem tudo aí que a gente precisa saber, uma cadeia de sistema de processamento digital de sinais, né? Onde entra também essa tecnologia que a gente vai abordar no curso, que é a lógica programada. Então, a gente precisa imaginar o seguinte, né? A gente, em via de regra, né? A gente tem um experimento de física, um experimento na química, qualquer que seja a área de pesquisa, mas aqui a gente está no Centro Brasileiro de Pesquisas Físicas, né? Então, a gente tem lá um experimento na área de física e esse experimento tem algum tipo de sensor que vai quantizar, né? Vai medir uma grandeza que é de interesse do pesquisador, né? Então, essa informação, ela é naturalmente uma informação de caráter analógico, né? Como está mostrado nesse primeiro gráfico à esquerda e abaixo, né? Ou seja, uma informação de caráter analógico quer dizer que ela pode ter qualquer amplitude, né? O número de amplitudes que ela possui é praticamente infinito, em teoria, né? E ela varia também continuamente no tempo, né? Então, essa é a informação que você vai ler de algum tipo de sensor. Sensor de temperatura, um sensor de pressão e outros sensores muito mais sofisticados que a gente tem para pesquisa científica. Bom, essa informação, né? A gente geralmente tem que passar isso por um bloco chamado filtro analógico, né? Que a gente pode chamar também de filtro anti-aliasing. Bom, quem tiver interesse, depois eu posso passar uma referência sobre o que se trata. Mas, basicamente, trata-se de um filtro para reduzir a banda do seu sinal, ou seja, você reduzir o espectro em frequências que esse sinal está representado, para ficar de acordo com o próximo bloco, que é o conversor analógico digital, que a gente chama de ADC. Né? Então, você tem aí um sistema, uma entrada, né? Analógica agora, indo para o ADC, mas com uma banda reduzida em relação ao sinal original. Né? Então, esse sinal agora passa por um conversor analógico digital que faz, finalmente, a interface, né? Vamos dizer assim, entre o mundo analógico, né? O mundo do seu experimento, né? E, digamos assim, o mundo digital, que é onde você pode processar e pode aplicar diversas técnicas e estratégias aí para processamento da informação. Então, esse agora a gente pega essa informação do conversor analógico digital e aplica nesse bloco aí o processamento digital. Nesse bloco, podem ser empregados, né, diferentes tecnologias, né, ou combinações dessas tecnologias, como FPGA, né, os ASICs, DSPs, GPU, microcontroladores ou microprocessadores. Né? Mais à frente eu vou de novo mostrar um pouco a diferença dessas tecnologias. Tá? Bom, em alguns casos, né, alguns experimentos, também é necessário que a gente faça atue, né, diretamente de volta, digamos assim, no experimento. Tá? Então, ou seja, a informação de saída desse bloco, né, de processamento digital, ela pode ser enviada a um conversor, né, agora digital analógico, que é o DAC, o DAC, né, que vai pegar essa saída digitalizada e converter em uma informação já quantizada, né, binarizada, vamos dizer assim. Essa informação ainda pode passar por um filtro, né, para deixar as transições entre os níveis mais suaves. E aí você finalmente tem uma saída analógica que pode ir para algum tipo de atuador no seu processo, né? Bom, só lembrando também que esse bloco de processamento digital da informação, a gente pode também, obviamente, vai armazenar informação
para posterior processamento offline, né? Certo? Bom, antes de eu entrar aqui nos exemplos de projetos em física, né? Eu acho que eu acabei me esquecendo de deixar claro para todo mundo. Esse ano, obviamente, todos sabem, né? A escola está sendo totalmente online, não presencial, devido à pandemia, né? Do coronavírus. E a gente está tendo essa aula aqui, vai ser 2 horas de aula, né? De hoje até sexta-feira. E como é que ficou decidido aqui, conversando com o monitor do curso, que é o Matheus, né? A questão de perguntas, né? Então, obviamente, vocês podem ter dúvidas durante a minha exposição, né? Mas por uma questão de organização, de eficiência da coisa, o nosso tempo não é muito longo, né? São 5 dias de curso só. Eu vou pedir que vocês coloquem as questões, né, as perguntas, né? Existe um link aí na parte de baixo da tela de vocês, que é o Question and Answers, né? O Q&A. E nesse botãozinho vocês podem escrever, se vocês tiverem alguma dúvida ao longo da minha exposição, vocês podem colocar a dúvida nesse botãozinho aí, nesse recurso. Isso vai ser escalonado depois pelo monitor do curso, Matheus. E a gente vai fazer o seguinte, no final da primeira hora, né, eu vou dar uma parada, então em torno de 2:30 da tarde, e vou dar 10 minutos de intervalo, né? Durante esse intervalo, eu vou responder as perguntas que for possível durante esse tempo, em 10 minutos, certo? Na ordem que elas forem enviadas, tá? E, bom, se eu não conseguir responder todas as perguntas em 10 minutos, a gente coloca as outras perguntas, o que sobrou, para o final. Então, ao final, né, do dia, eu vou também deixar 10 minutos antes, né, terminar 10 minutos antes do final do curso, para responder a mais dúvidas e, se porventura tiver faltado, responder algumas da primeira parte da aula. Então, a nossa aula vai ficar assim, né? Vocês podem colocar à vontade perguntas, utilizando o recurso ali embaixo do Q&A, né? Question and Answers, e o monitor vai organizar as perguntas para que eu responda durante o intervalo. Bom, então vamos continuar. Então, isso é uma visão geral, né? Sistema de processamento digital de sinais. Eu vou mostrar para vocês agora alguns exemplos interessantes de projetos que utilizam essa tecnologia que a gente vai abordar no curso, principalmente, que é a FPGA, né? Que é o primeiro elemento aqui dessa lista aqui, ou seja, que é um elemento processador, é um dispositivo processador de informação, basicamente. Então, o primeiro exemplo que eu queria dar, né? Um projeto chamado Projeto Neutrino Zangra, que a gente tem lá no CBPF. Esse é um projeto que tem como objetivo, né, medir, né, detectar e estudar os neutrinos, né, produzidos no reator nuclear de Angra 2, aqui no estado do Rio de Janeiro. Esse é um projeto, uma colaboração nacional, né, uma colaboração entre o CBPF, a Eletronuclear, e algumas universidades, né, entre elas a Unicamp, Federal de Juiz de Fora, Federal da Bahia, Estadual de Feira de Santana e Estadual de Londrina, né? Bom, basicamente a gente tem um detector, né, grande, né, com uma tonelada mais ou menos de água dopada com um elemento gadolínio. Então aqui é mais ou menos água pura dopada com um material chamado gadolínio, chamado sal de gadolínio, né? A gente tem sensores, né, 36 sensores cobrindo, né, esse volume interno, sendo que metade está em cima, metade está embaixo. Esses sensores, na verdade, são sensores de luz, né? A gente tem um neutrino, quando passa por esse detector, ele pode sofrer um decaimento chamado decaimento beta inverso, né, interagir através desse decaimento, e no final, né, desse decaimento, você, na verdade, tem emissão de fótons de luz, né, uma certa certa gama de comprimento de onda. Então, no fundo, o que a gente tem são sensores, na verdade, são 32 sensores aqui no meio, né? São 16 embaixo, 16 em cima, e alguns sensores em torno do detetor principal para fazer o que a gente chama de sistema de veto, né? Então, esse sensor captura a radiação emitida pela passagem de neutrinos, e os sinais que são produzidos por esses 32 sensores,
obviamente, tem que ser medidos, né? Então, passa por uma eletrônica analógica, né, de pré-amplificadores e discriminadores, e depois vai para um sistema de aquisição de dados. Esse sistema de aquisição de dados, então, a gente tem lá o conversor analógico digital, que a gente viu no exemplo passado, e o processador, que são FPGAs, né? Então, aqui nesse bloco azul, que é o sistema de aquisição de dados, né, a gente tem a presença de FPGAs e, na verdade, vários outros dispositivos de eletrônica digital. E aqui também, nesse bloco de controle e automação, eletrônica de controle e automação, a gente também tem bastante eletrônica digital, né, nesse circuito aí. Então, finalmente, o sistema de aquisição de dados armazena, né, toda a informação que a gente conseguiu medir desses sensores e, via internet, a gente faz a leitura, uma leitura periódica, diária, dos dados vão sendo armazenados na usina, transfere para uma rede local, um CBPF, né, e fica armazenado no nosso instituto em um servidor de dados. Então, esse é um exemplo de projeto que a gente desenvolveu no CBPF e tem presença de muita presença de eletrônica digital e dentro dela incluindo a tecnologia de FPGA. Bom, mostrando mais detalhes aí desse projeto, Neutrinos Angra, né, a gente desenvolveu inicialmente um módulo protótipo, que está na foto aqui à direita, né, é um módulo de eletrônica digital com conversor analógico digital, aqui esse dispositivo à direita, pequenininho, o CI aqui à direita, esse U2, que é o conversor analógico digital, e no centro aqui uma FPGA, né, que é o maior chip, inclusive, em dimensão aqui, toda eletrônica digital de processamento, está projetada aí dentro desse circuito integrado. Né? Então, essa é a primeira vez que eu estou mostrando para vocês, mas o objetivo do curso é vocês entenderem o que é esse dispositivo, né, chamado FPGA, e como você faz um projeto para ser configurado dentro desse dispositivo. Tá? A gente vai explorar bastante isso aí ao longo das aulas. Então, esse é um módulo de comunicação USB, né? Porta USB. Algumas características, por exemplo, o ADC, né, tem um conversor analógico digital de alta velocidade, de 125 MHz, né, de taxa de amostragem. A gente também tem nesse módulo, né, um conversor tempo digital, esse circuito à esquerda aqui, esse circuito integrado à esquerda, que é um circuito para medida de tempo com alta resolução, de 80 picosegundos, cerca de 80 picosegundos entre pulsos. Né? A gente também tem um barramento aqui, né, um conector com 10 entradas e saídas, que a gente chama de IOs, né, de propósito geral para sinais digitais. Bom, e como eu já disse, né, um hardware ele é bastante, digamos assim, plenamente reconfigurável através do uso da FPGA, né, e isso eu acho que é o destaque principal aqui dessa eletrônica. E aí depois, para esse mesmo projeto, esse experimento Neutrinos Angra, a gente fez um projeto maior, um módulo de maior capacidade, né, que é o módulo central do sistema de aquisição de dados que a gente usou e até agora tá em operação lá na usina. Então, esse é um módulo eletrônico, ele é padrão VMS6U, não sei se alguém já ouviu falar, né? É um padrão já, não é um padrão novo de comunicação, mas é um padrão ainda largamente utilizado, principalmente pela área de física de altas energias, né? E esse módulo, então, ele tem 8 canais de entrada analógica, sinais analógicos, né, com aquele ADC de 125 MHz. Ele tem bastante espaço, né, para buffer de dados, né, 64 mil amostras por canal, tem registradores de controle. E o que importa, que está aqui destacado em vermelho, né, na foto do módulo, que são os dois FPGAs que a gente usa, né, da família Six Cyclone da Intel. Então, a gente tem um processador central, que é essa FPGA, bem no meio aqui do módulo, que esse recebe todos os dados convertidos pelo conversor analógico digital, todos os dados convertidos pelo conversor tempo digital, e depois a gente repassa, né, a gente faz um tratamento, processamento desses sinais, e passa por um sistema de trigger, né, desses sinais aqui dentro, um sistema de filtragem, tudo isso dentro do chip da FPGA. Depois isso vai através desses 4 chips aqui, né, aqui nessa coluna, que são memórias do tipo FIFO, né, que é o nosso buffer de dados.
e daqui vai para o barramento do sistema que está ligado a esses dois conectores grandes aqui do lado direito do módulo. Então, aí por aí que a gente, digamos assim, descarrega os sinais para um sistema de processamento offline, ou seja, para computadores, servidores comerciais, né? Para armazenamento e posterior análise offline. E além desse FPGA central, a gente tem um outro FPGA aqui à direita em cima, também destaque em vermelho aí, que é responsável por decodificar o barramento VME, né? Decodificar o barramento de dados, de endereço, sinais de controle do backplane VME, que é o nosso sistema de comunicação. Então, esse é um experimento que foi coordenado lá pelo CPF, está em operação, né? A gente está ainda em leitura de dados lá na usina nuclear de Angra. E eu quero mostrar agora um experimento que usa o mesmo laboratório lá, que a gente está na usina nuclear de Angra 2, que é o experimento CONE. O experimento CONE já é uma colaboração internacional do Brasil com Argentina, México, Paraguai, Suíça e Estados Unidos, né? A tecnologia de detecção, nesse caso, e eletrônica, né? Veio toda dos Estados Unidos, né? É a mesma tecnologia utilizada em alguns experimentos de detecção de matéria escura, né? Que estão em andamento nos Estados Unidos e no Canadá. Bom, o objetivo desse projeto, né, o objetivo científico, é medir um fenômeno chamado, né, uma interação chamada espalhamento coerente, né, neutrino-núcleo, que é esse CVNS aqui, né, medir o CVNS do antineutrino de reator com CCDs, né, com tecnologia de CCD, que são dispositivos de carga acoplada, né, são usados para imagem, quer dizer, são sensores de imagem, né, de silício, e que tem a capacidade de medir esse fenômeno, né, que é a interação coerente neutrino-núcleo. Tá? E com essa medida, né, a gente pretende, nesse experimento, que também já está em operação, lendo dados há mais de 4 anos, a gente quer procurar por física além do modelo padrão das partículas. Né? Pode permitir que seja estudada a física além do modelo padrão. Bom, só como detalhe científico, né, essa interação coerente neutrino-núcleo, uma questão histórica, né, foi prevista pelo modelo padrão em 1974, né, mas a primeira medida, né, a primeira comprovação experimental veio só em 2017, através de um experimento chamado Coherent. Esse experimento, né, ao contrário do nosso experimento lá na usina, é um experimento de feixe de neutrinos, então ele não mediu os neutrinos emitidos por reatores nucleares, mas sim através de um feixe de neutrinos produzidos artificialmente. Né? Bom, o processo, né, de interação, esse espalhamento coerente, a interação coerente neutrino-núcleo, né, ele é um processo que é dominante para neutrinos de baixa energia, abaixo de 50 MeV, né, e o interessante dele, né, que levou esse tipo de pesquisa, né, chamou a atenção dos físicos, né, é que a seção de choque, né, desse processo, ela aumenta com o quadrado de N, né, o número de nêutrons do elemento, né, que você usa para detectar. Então, tem aí a formulazinha do, né, o sigma, que é a seção de choque, depende do, né, é proporcional ao quadrado da energia do neutrino e o quadrado do N, que é o número de nêutrons do elemento detector. Aqui à direita, a gente vê fotos do experimento, que está lá na usina também nuclear. Então, a gente tem, esse é o experimento, em vez de utilizar água, como o experimento que eu mostrei anteriormente, é um experimento que utiliza o CCD, né? Então, é um dispositivo, é um detetor de estado sólido, silício. Então, esse detetor, ele é usado, por quê? Porque ele consegue atingir baixíssimos níveis de ruído eletrônico. E, para isso, ele precisa ser colocado em temperaturas criogênicas, né? Temperaturas muito abaixo de 0 graus Celsius. Então, ele fica todo dentro dos CCDs, né, que são os detectores, ficam dentro de um cilindro de cobre, que a gente chama de DUAR, onde é feito vácuo e criogenia, ou seja, baixa temperatura, né? Depois do detetor, a gente tem que colocar algumas camadas de blindagem para evitar a contaminação da nossa medida, reduzir pelo menos, né, contaminação da medida
por elementos como radiação gama, que vem externa do ambiente, e raio cósmico, né, que são principalmente muons, né? Então, a gente tem aí camadas aí intercaladas de polietileno de alta densidade, que basicamente... Ah, e nêutrons, né, que servem para barrar nêutrons externos, né? E uma camada de chumbo de cerca de 15 centímetros de chumbo para barrar raios gama e muons cósmicos, né? Para que isso não chegue lá dentro do detetor, já que isso constitui o que a gente chama de background, né, um ruído de fundo do experimento. Bom, lá dentro desse cilindro, a gente tem, primeiramente, na parte superior, né, um tijolão de chumbo maciço de 15 centímetros para servir também como blindagem, né, e como proteção da criogenia, da área realmente fria. E aqui embaixo a gente tem essa caixinha, né, a caixa de cobre que comporta, né, até 14 CCDs, que é, enfim, o nosso detector, né, o nosso elemento sensível para detectar os neutrinos. Bom, e onde é que eu quero chegar? O nosso curso é de eletrônica digital, né? Eu quero só mostrar aqui, nesse experimento também, né, o projeto CONE, a gente utiliza uma eletrônica, um sistema de eletrônica, né, um modo de controle chamado LTA, que é um modo de controle e leitura dessas CCDs. E dentro desse modo, a gente tem uma FPGA da empresa Zynex, né, da família Artix, que a gente pode dizer que é o elemento central de processamento de todo esse modo aqui. Então, esse modo, como eu disse, esse não foi desenvolvido no Brasil, foi desenvolvido, se não me engano, nos Estados Unidos, especialmente para a leitura, né, de um certo tipo de CCDs que a gente está implementando agora, que são os skippers, né? E, bom, esse modo ele tem algumas características, como leitura de 4 canais de vídeo, né? Ele controla e gera as tensões de polarização dos CCDs. E a FPGA, né, que é a eletrônica digital, digamos assim, de controle, ela realiza, né, a configuração desses bias, né, dessas tensões de polarização de forma programável, ou seja, você consegue variar essa tensão de polarização do sensor utilizando o FPGA, né? O FPGA também é responsável por gerenciar e distribuir, né, sinais de clock, né, que são usados para mover as cargas, né, ao longo do CCD para a leitura do sinal. Tá? Então, ou seja, ele controla a leitura, como o sinal é lido lá de dentro do CCD, os sinais que são produzidos, podem ser produzidos por neutrinos, né? Bom, faz a aquisição de vídeo, né? E ele também, o módulo todo, o FPGA é responsável por empacotar os dados, né, e informação de status da placa, né, para o PC, ou seja, enviar tudo para o PC através de comunicação internet, tá, esse conector esquerdo. Então, é um outro exemplo de projeto científico, né, de ponta, que a gente tem hoje, inclusive rodando aqui no Brasil, esses dois, né, em execução aqui no Rio de Janeiro, no estado, que utilizam FPGA, né, como elemento principal de processamento digital da informação. Tá? Só destacando, mostrando para vocês a importância dessa tecnologia hoje para experimentos, né, de ponta em física. Bom, saindo um pouquinho da física, né, a gente tem outros exemplos de aplicação de FPGA, como, por exemplo, coprocessamento FPGA DSP, né, onde a gente encontrou, como exemplo, aí um tomógrafo computadorizado que foi projetado usando tanto FPGA como DSPs, que é um outro tipo de tecnologia, também digital, né, outro tipo de processador, que é mais voltado para processamento matemático mesmo. Então, está aí o sistema, quer dizer, tem uma parte de aquisição de dados utilizando FPGA, a parte de filtragem dos dados, né, utilizando FPGA, e aí dentro do bloco de projeção, né, de banco de projeção, a gente tem um coprocessamento entre DSP e FPGA. E aí depois a gente tem a parte de reconstrução das imagens, né, uma vez que é um tomógrafo, a gente quer ver imagens, né, também realizado por uma FPGA, e o display é também controlado por FPGA. Aqui tem um diagrama em blocos, né? Esse aqui é só um exemplo, não vou mostrar detalhes, mas vocês estão vendo aqui o grande emprego aqui, né? Quantidade de FPGAs são usados aqui nesse sistema, né? Esse tomógrafo. E aqui uma foto do módulo, né? Esses cinco
Circuitos integrados aqui mais clarinhos, né? Parte metálica superior são os FPGAs. Tá? Enquanto aqui no meio, essa linha longa aqui, são DSPs. Tá? E isso que não vai ser abordado aqui no curso. Bom, aqui tem algumas comparações entre o desempenho, né, do DSP com FPGA nesse projeto. Tá? Bom, quem quiser pode dar uma olhada nesses detalhes um pouco depois com o material que vai ficar disponível. Outro exemplo de uso de FPGA é um protótipo que a gente fez o projeto, né? Eu participei do projeto lá no CERN, para o experimento Atlas, né? No caso, o nível 1 de filtragem do Atlas. Então, esse módulo era chamado CTP-MON, né? O objetivo dele era monitorar 160 sinais de trigger, né, do nível 1. Então, a gente tem aqui destacado em amarelo, né, todo o processamento núcleo da informação é feito em 4 FPGAs de alta performance. Além disso, a gente tinha uma FPGA aqui abaixo à direita, só para realizar a decodificação dos sinais de trigger, que chegam por esse conector específico aqui, dedicado. E lá em cima, de novo, também, um FPGA responsável pela decodificação do barramento VME. Esse também é um módulo padrão VME, como é o outro que eu mostrei anteriormente, só que é um VME maior, né? O chamado VME9U. A placa é 40 por 40 centímetros. Bom, aqui a gente vê algumas características, né? Esse módulo usou FPGAs Stratix e Cycon da Altera, que hoje é Intel. As frequências de operação desse circuito, né? 100 MHz, 67. E é um circuito, digamos assim, um pouco complexo, né, em termos de layout, quando você trabalha com esses chips mais com grande quantidade de pinos, né, você tem que ter muitas camadas, né, então é um circuito impresso, na verdade, de 10 camadas, né, para acomodar todas as trilhas e sinais de tensão de alimentação e sinais de clock, etc. Bom, eu acho que como último exemplo, eu só queria mostrar também no CMS, né, outro experimento do CERN, né, também um módulo aí que foi projetado especificamente, né, que é o Global Muon Trigger do CMS, também aqui repleto de FPGAs, todos esses circuitos integrados aqui clarinhos que vocês estão vendo na foto, são FPGAs. Né? Bom, então com isso eu termino aqui a parte de digamos assim, motivação para mostrar para todos como essa tecnologia que a gente vai aprender durante o curso é importante hoje, né? Não é uma tecnologia mais que a gente pode dizer nova, né? Eu vou mostrar que os FPGAs estão aí no mercado desde mais ou menos meados da década de 80, mas a tecnologia evoluiu muito, né? As próprias FPGAs evoluíram muito e em algum momento, né, ainda no início do milênio, aí, vamos dizer assim, elas começaram a entrar muito fortemente na área de eletrônica para experimentos de física. Né? Bom, eu falo isso com a minha experiência na área de física das energias, principalmente, né? Onde você pode contar centenas de projetos usando essa tecnologia na área de física das energias. Então, eu espero que tenha ficado claro aí como é importante essa tecnologia, né? Como quem se interessa em seguir esse ramo pode ter certeza que não está entrando em canoa furada, vamos dizer assim. Bom, o roteiro do curso, a partir daqui, né, vai ser o seguinte. Eu vou fazer uma introdução à eletrônica digital. Eu acho que a gente não dá para entrar direto no VHDL sem fazer uma introdução de eletrônica digital, que é o que está por trás, né? São os tijolos ali, sem entender isso, fica impossível entender o que a gente vai fazer com VHDL, com FPGA. Então, a gente vai gastar algum tempo aí falando sobre eletrônica digital, digamos assim, introdutório muito rápido, né? Como pré-requisito desse curso, né, eu coloquei que o aluno deveria ter algum conhecimento de eletrônica digital, mas mesmo assim eu vou fazer um apanhado rápido aqui né, dessa parte introdutória de eletrônica digital antes de entrar em lógica programável, né? Depois a gente fala em elementos básicos, né, de eletrônica digital, ainda antes de falar em FPGA, o que são circuitos combinacionais, circuitos sequenciais, vou falar, né, de somadores, multiplexadores, comparadores.
E depois, sim, a gente vai entrar em FPGA. Né? Acabou faltando, digamos, um item aí importante, que seria escrever as FPGAs, tecnologia de FPGA. E, finalmente, a gente vai para linguagem descritiva de hardware, né? Que é onde a gente vai gastar um pouco mais de tempo, que é a forma como você faz um projeto com essa tecnologia, né, de lógica programável. E, por último, lá para o último dia do curso, né, a gente vai dizer assim, entre aspas, né, dizer que a gente vai ter um laboratório onde eu vou passar para vocês alguns projetos, né, para serem executados, né, para serem realizados, né, em FPGA, utilizando VHDL, né? E claro, né, como esse ano a gente não pode ter o curso, não pode ter o curso presencial, o melhor que a gente pode fazer é simular esse projeto. Então, ao invés de ter, em geral, eu tenho alguns kits, né, de FPGA no laboratório, e a gente divide em grupos, cada grupo pega um kit e trabalha com aquele kit como laboratório. Esse ano não vai dar para fazer isso, infelizmente. Então, vocês vão fazer simulações dos projetos, né, para exercitarem, né, para testarem realmente se entenderam, assim, alguma parte do que eu falei, né, ou se tudo correr bem, né. Bom, então esse é o roteiro, um overview do roteiro do curso. Então, vamos começar aí, né, a gente ainda tem, né, 10 minutos antes do intervalo. Primeiro, a gente precisa entender claramente, né, qual a diferença em eletrônica, né, quando a gente fala de eletrônica analógica e eletrônica digital, né. Tudo é eletrônica, mas a gente tem realmente duas áreas que se separam em algum momento, né. Então, assim, quando a gente fala em circuitos digitais, né, são aqueles circuitos que processam, né, que utilizam variáveis que são digitalizadas ou quantidades que são digitalizadas, né. Bom, via de regra, são tensões, né, na prática, ali no circuito. São tensões digitais, né, que só podem assumir um número finito de valores. Ou seja, os números binários, por exemplo. Então, quando a gente fala em computadores, câmeras digitais, né, DSP, né, processador DSP, FPGA, né, a gente está falando em tecnologias e circuitos que, no final, só processam dois níveis de tensão, né, que é 0 e 1. Né? Dependendo da tecnologia que você está usando, esse 0 e 1 tem valores diferentes, né? Mas circuitos digitais só processam dois níveis de informação, né? 0 e 1. Então, essa é a característica fundamental. Os circuitos analógicos são aqueles que você pode processar variáveis contínuas, né? Que podem assumir um número infinito de valores dentro de uma certa faixa dinâmica, digamos assim, né? Como, por exemplo, são os números reais. Então, como exemplo, circuitos analógicos, a gente tem aí os amplificadores de áudio, fonte de tensão DC, fonte de tensão de alta tensão, a automação industrial e por aí vai. Bom, eu gosto de destacar aqui, né, algumas vantagens, né, de circuitos digitais, vamos dizer assim, né? Circuitos digitais, né, com para eletrônica digital, geralmente são mais fáceis de se projetar, né, que circuitos analógicos. Tá? Via de regra, você tem técnicas, né, para fazer para realizar os projetos e não tem tantas variáveis para você pensar e otimizar, vamos dizer assim, né? Então, são circuitos, em princípio, mais simples de se projetar do que são os circuitos analógicos, né? Bom, outros destaques de circuitos digitais são, hoje em dia, a gente tem uma vasta tecnologia de armazenamento, né, de informação digital, né, a gente tem vários tipos de memória, né, para se usar, né? Você tem circuitos digitais com funcionalidade programável, onde a gente usa essas tecnologias, como a que a gente vai ver ao longo do curso, que são os FPGAs. Quando a gente fala, por exemplo, em processamento digital de sinais, né, área de DSP, a gente tem uma teoria matemática muito avançada e bem desenvolvida, né, para processamento digital de informação. Um destaque também importante de circuitos digitais é que são circuitos, né, com grande imunidade a ruído eletrônico,
né? Uma vez que você só trabalha com dois níveis de tensão, né? E bem separados entre eles, né? A contaminação por ruído coloca menos risco ao funcionamento do seu circuito. Certo? Bom, a tecnologia de circuitos integrados é uma tecnologia que avança muito, então hoje você tem circuitos integrados muito compactos e com grande capacidade, né, e desempenho, né, como é o caso dos DSPs, dos FPGAs, né, GPUs e por aí vai. A tecnologia avançada, né, de implementação e contínuo desenvolvimento, ou seja, por exemplo, a tecnologia dos MOSFETs, né, que constituem lá, que formam o circuito integrado, ela é cada vez menor, né, você tem transistores cada vez menores, e com isso você aumenta a quantidade de recursos dentro de uma mesma área de silício, né? E, por fim, a questão de imunidade de ruído leva a uma maior confiabilidade de funcionamento do seu projeto, né, em circuito digital. Bom, então isso não são todos, né, mas alguns destaques que eu gosto de apresentar dos circuitos em eletrônica digital, circuitos digitais de informação, de processamento, né? Agora, uma coisa importante que a gente não pode esquecer é que os circuitos digitais também possuem características analógicas, né, que podem, inclusive, trazer problemas se não forem bem pensadas em certos casos, né? E por que isso acontece? Porque são circuitos que são construídos, né, a partir de componentes analógicos, né, que são os transistores, diodos e resistores, principalmente. Então, quando a gente usa um FPGA, um circuito, mesmo que seja um circuito mais antigo, como um TTL, né, um circuito integrado TTL, uma porta AND TTL, né, a gente não pode esquecer que aquela porta AND, né, que tem uma tabela lá muito fácil de se guardar, né, de funcionamento, duas entradas e uma saída, quer dizer, não pode enxergar aquilo, muitas vezes você não pode enxergar aquilo simplesmente como um bloquinho, uma entrada e saída, e que você sabe o comportamento, né? Dependendo, por exemplo, da frequência com que você está processando a informação, né, é importante você saber algumas características que remetem a circuitos analógicos. Tá? Talvez tenha algum exemplo que eu tente deixar isso mais claro à frente, né? Mas a gente não pode esquecer que a eletrônica digital, ela se constrói acima, né, por cima de elementos que são intrinsecamente analógicos, né, como transistores, diodos e resistores. Então, isso é importante ter em mente. Quer dizer, a eletrônica digital não é um bloco que caiu do céu e que tem um comportamento 100% definido e você não precisa saber o que tem ali dentro. É bom você conhecer, né, um pouco, pelo menos, do que está ali dentro. Porque ali dentro você tem componentes, né, menores e elementares que têm características analógicas de funcionamento, né? Bem, como a gente fala de circuitos digitais, né, a gente está falando de representação da informação de forma binária, certo? Então, a informação binária, ela é representada por tensões ou correntes, dependendo do padrão que se usa, né, e um circuito, né? A informação binária tem que ter alguma forma de representação concreta ali no seu circuito eletrônico, certo? Bom, o valor exato, né, uma coisa importante também entender, que o valor exato dessa tensão, né, seja ela zero, ou representando zero, ou representando um, não é a coisa mais importante em circuitos digitais. A gente vai ver por quê, né? Outra informação, né, com relação a quantidades binárias, é que as quantidades binárias geralmente têm que ser transmitidas, né, de um ponto de origem a um destino, e que esse fluxo de informação digital geralmente é dado em bits por segundo, né, o famoso BPS. Então, aí embaixo, à esquerda, a gente pode ver os níveis binários, né? Uma representação diagrama, né? Diagramática aí, como que são os níveis 0 e 1. Então, ou seja, esse é um exemplo, né, de que se aproxima muito de um dos padrões comerciais em uso, né? Ou seja, para você ter uma quantidade, né, uma tensão que representa o bit 0, um binário 0, né, que ela vai representar o binário 0? Se esse valor for abaixo de 0,8 volts, né? Ou seja, se você tiver qualquer nó no seu circuito, né, ou qualquer porta de entrada ou porta de saída de circuito integrado, e naquele nó você tem
0 volts ou 0,5, 0,2, né, num circuito digital, aquilo é entendido como zero, ou seja, como bit zero. Certo? Bom, nesse mesmo circuito, né, se você tiver em algum ponto um nível de tensão superior a 2 volts, por exemplo, isso já quer dizer que ali você tem representado um binário 1. Né? Então, ou seja, o binário 0 ou o binário 1 é simplesmente uma questão de amplitude da tensão naquele ponto, naquele nó do seu circuito. Né? E, por fim, né, entre esse, o binário 0 e o binário 1, ou seja, entre o bit igual a 0 e o bit igual a 1, a gente sempre tem uma faixa intermediária que não é utilizada, que é uma margem, né, a gente pode chamar de uma margem de segurança que separa, né, esses dois níveis, ou seja, entre 0,8 volts aí, nesse exemplo, né, e 2 volts, essa faixa não é usada. Então, assim, se o seu circuito estiver funcionando bem, tiver sido bem projetado, né, em nenhum momento no seu circuito você vai ter o valor, por exemplo, de 1,2 volts. Né? Isso não deveria aparecer, tá? Se você estiver trabalhando só com 0 e 1. Né? Bom, existe o famoso tri-state, né, que a gente vai entender um pouco mais à frente, mas, por enquanto, vamos nos ater aos principais níveis, que é 0 e 1. Então, ou seja, o seu circuito não processa a informação se ela estiver entre 0,8 e 2 volts. Na verdade, se você tiver tensão entre 0,8 e 2 volts em algum momento no seu circuito, você, na verdade, não pode mais prever como que isso vai ser interpretado. Se isso vai ser interpretado como 0 ou como 1. Então, ou seja, um circuito bem projetado, né, vai ter que atender a esse gráfico aí. Ou seja, ou ele vai ter em algum nó até 0,8 volts, que é bit igual a 0, ou acima de 2 volts até 5, que é a tensão máxima aí do seu circuito de operação, que é o binário 1. Bom, do lado direito, só um gráfico de padrão aí sendo transmitido, né, de números binários, ou seja, uma transmissão serial, onde durante um intervalo você transmite 0, depois você transmite 1, depois transmite 0. Então, aí é só, ou seja, uma forma de. É como se você tivesse um protocolo USB em funcionamento, né? Você transmite serialmente um bit depois do outro, né? Existem barramentos, obviamente, paralelos, como, por exemplo, o VME, que eu dei de exemplo aí em alguns experimentos de física, né, que a gente usou. O VME é um padrão de transmissão paralelo, né? Um barramento paralelo de transmissão. O PCI, por exemplo, é paralelo. Mas hoje em dia, pode ser até engraçado, mas os barramentos mais avançados hoje são os barramentos seriais, e que se atinge alta velocidade. Bom, no relógio aqui já são 2h20, então eu vou dar um intervalo agora de 10 minutos na aula, né, e vou aproveitar esse intervalo para responder alguma pergunta que tiver surgido, né, de acordo com o que o nosso monitor me passar. Certo? Oi, professor. Olá. Por enquanto, aqui no na abinha de perguntas, ninguém deixou nenhuma pergunta, não. Ninguém deixou pergunta? Por Certo. enquanto, não. Então, eu estou indo muito bem ou muito mal. Não pode ser meio termo. Ou ainda não acharam, né, o botãozinho. Tá certo. Não, então vamos fazer o seguinte, vamos encurtar então o intervalozinho para 5 minutos, tá? Só para o pessoal tomar uma água e a gente volta agora 2h25, eu continuo. Acho que apareceu alguma pergunta aí. O Vinícius Pimentel mandou só uma mensagem dizendo que está tudo bem e está muito claro. Ah, tá certo, obrigado. Então tá, pessoal, vamos só fazer um intervalo aí, ó, 3 minutos, tá? Até 2h25, a gente retoma a partir da próxima slide.
Olá, pessoal, estou retornando aqui. Matheus, está me ouvindo? Tudo certo? Tudo certo, professor. Estou tá ouvindo, sim. Bom, então vamos retomar aí para começar a segunda parte do dia. Bom, então a gente vem falando aqui de quantidades binárias, né? Quer dizer, o sistema digital, o circuito digital, a gente tem esses dois níveis aí para trabalhar, né? E um exemplo desse sistema, né, de representação binária é um dos padrões mais antigos e muito usados, né, até hoje, que é a lógica TTL. Né? TTL vem de transistor-transistor lógica, que é como é construída as portas, como são construídas as portas lógicas. Né? Então, por exemplo, no TTL, o nível lógico zero, né, é representado realmente em torno de 0 volts, né? Enquanto que no nível lógico 1, pode chegar até 5 volts. A gente vai ver, na verdade, os valores mais precisos. Né? E só Bom, também em eletrônica, né, digital, a gente geralmente associa, né, o zero ao falso ou baixo, né? Enquanto que o 1 é o true ou high. Então, esses conceitos têm que ser bem guardados aí, porque depois, até no VHDL, vai ser importante, né, saber essa associação. Então, aqui a gente vê os padrões comerciais, né, de níveis lógicos, né, de interface. Então, vocês estão vendo aí que são vários, né, não tem só uma opção, né, depende da tecnologia, alguns são padrões mais antigos, outros são mais novos, mas a gente tem aí, por exemplo, vamos pegar aí o segundo ali, né, que é o que eu acabei de falar, o 5 volts TTL, né, o segundo padrão ali, a segunda barrinha. Né, então, o que é importante entender dessa segunda barrinha? Né? O que são esses parâmetros chamados VOL, VIL? Né? Então, ou seja, o VOL, né? Na verdade, o VIL, né? Quando é I, é referente à entrada do dispositivo, na verdade. E quando é O, com relação à saída. Né? Então, quer dizer o seguinte, né? Vamos pegar os parâmetros de entrada, VI. Então, o que está mostrando ali? O VIL. VIL é 0,8 volts. Então, significa que, para uma entrada dessa tecnologia TTL considerar zero, binário zero, a tensão na entrada dela tem que ser, no máximo, 0,8. Alguma coisa entre o ground, né, entre 0 e 0,8. Né? E, por outro lado, para ser considerado alto na entrada, é o VIH. Né? Essa tecnologia exige, né, que seja colocado na entrada, nesse pino de entrada, né, do circuito, vamos dizer assim, 2 volts, 2,0 volts. Tá? Enquanto que os parâmetros em verde são os parâmetros que o fabricante geralmente garante que os circuitos integrados vão entregar como saída. Ou seja, uma saída TTL deve garantir que o máximo que ela vai colocar é 0,4 volts. Né? Enquanto que uma saída para ser nível alto, ela deve colocar na saída dela 2,4 volts. Então, ou seja, o VI é o nível de tensão em relação à entrada e o VO é o que o fabricante diz, né, que ele garante como saída, né, de uma porta, vamos dizer assim. Então, os parâmetros mais importantes são sempre em relação à entrada, né? Então, quando eu falo aqui nesse slide aqui, ó, 0,8 e 2, por exemplo, né, aqui eu estou mais me referindo à entrada, né, que é justamente o caso do padrão 5 volts TTL, ou seja, 0 até 0,8 volts, 1 a partir de 2 volts, né? E lá em cima, o final da barrinha é o valor de polarização do circuito integrado, né? A gente chama de alimentação. Então, a gente geralmente polariza com 5 volts. Bom, a gente vê lá para a direita, né, que são padrões de padrões elétricos mais modernos, né? Por exemplo, esse GTL, né? Vocês estão vendo que é tudo menor, né? Então, ou seja, na verdade, ele vai até 1,2 volts. Né, bem uma faixa dinâmica bem menor, quer dizer, ele tem uma tensão de polarização bem menor e obviamente os valores aí de 1, de 0 de 1 ficam bem mais apertados, comprimidos aí dentro desse espaço. Bom, voltando aos circuitos digitais, né? De novo, ainda conceitos elementares, né? Os circuitos digitais, eles têm que ser projetados para, primeiro, aceitar tensões de entrada dentro das faixas 0 e 1, como a gente já viu, certo? Processar sinais, né, de entrada de uma forma previsível. Ou seja, você não projeta o circuito digital e deixa casos em aberto. Né? Em geral, a gente sabe exatamente o que vai sair
para cada entrada que for apresentada, né? Então, ele se comporta de uma forma previsível, né? Você sabe o que vai sair a partir de um conjunto de entradas, né? De um padrão de bits de entrada. E assim como ele só aceita tensões dentro das faixas 0 e 1, também é um circuito que vai ser projetado para somente produzir tensões de saída dentro dessas faixas de 0 e 1. Então, isso aí é bem elementar, mas é bom deixar fixo, né? Bem guardado isso. E aí a gente entra na parte de sistemas numéricos, né? Não sei se todos aqui já foram apresentados, mas eu vou apresentar aqui principalmente os números binários, claro, que é o que a gente, que todo sistema de computação trabalha, né? No nível mais baixo, né? De hardware, né? Então, ou seja, os números binários são aqueles números que têm somente dois símbolos para representação, que é o 0 e 1, e por isso a gente chama que é um sistema de base 2, um sistema numérico base 2. Né? Esses são os números, né? o tipo de número mais importante para os sistemas digitais, em termos de hardware, né? É assim que se usa isso no hardware. Né? Então, para um número binário, por exemplo, de n bits, n maiúsculo, né? A gente pode ter números aí até 2 elevado a n menos 1, né? No padrão binário. Né? E esse tipo de numeração, na verdade, octal, hexadecimal, né? São sistemas que a gente diz que são posicionais, né? São sistemas numéricos posicionais. Por quê? Porque a posição que aparece, né? O dígito, na verdade, tem um peso, né? Em relação à quantidade, né? Que ele representa, o número todo. Né? A amplitude desse número, o modo desse número. Então, por exemplo, no sistema binário, na numeração binária, a gente tem um exemplo aí de um número aí, 1011, né, ponto binário, 101. Tá? O que quer dizer isso aí? Como é que a gente lê esse número aí? Ou seja, o bit mais à esquerda desse número todo aí, né, que é o bit 1, primeiro que a gente chama, é bom entender que a gente chama ele sempre de MSB, né? De Most Significant Bit. Ou seja, é o bit mais significativo do seu número, por quê? Porque ele tem um peso maior, né? É o que está mais à esquerda. Então, na verdade, ele tem o peso de 2 elevado a 3, né? como tá escrito aí. Então, ou seja, o bit à direita dele, que é, nesse exemplo é 0, ele já tem um peso de 2 elevado a 2, né? Porque ele está nessa posição, né? A terceira posição à esquerda do ponto. Né? O próximo tem o peso de 2 elevado a 1, e o primeiro tem o peso de 2 elevado a 0, né? Que é a unidade. Então, ou seja, você tem a unidade, a dezena, a centena e o milhar, nesse caso aqui. Então, e à direita, na verdade, você só precisa colocar o expoente da base, né? Como negativo. Com isso, a gente pode, a gente tem uma forma de converter esse número binário para decimal, para o sistema decimal, né? É mais intuitivo para a gente, né? Mais fácil de a gente assimilar rapidamente. Então, como é que a gente converte esse número? A gente vai pegando bit a bit, né? E vai multiplicando pela base elevada à posição em que ele está, como está à direita aí, essa conta aí, né? Ou seja, 1 vezes 2 elevado a mais 3, o próximo bit é 0, então mais 0 vezes 2 elevado a 2, e por aí vai, né? Até o último bit lá depois do ponto binário, né? E aí, fazendo essa continha simples aí, a gente vai chegar nesse 11,625. Então, ou seja, esse é o correspondente decimal desse número binário que está apresentado aí para vocês. Então, isso são os números binários. E são números que podem também ter, claro, né, parte inteira, parte fracional, né, fracionária, como a gente está vendo aí. Bom, a gente tem outros sistemas que são o octal e o hexadecimal, né? E aqui eu tenho uma tabelinha, por exemplo, de 0 até 15, né? Com os correspondentes em binário, em octal, em hexadecimal e no chamado código BCD. Tá? Bom, para aproveitar melhor o tempo, né? Eu não vou mostrar aqui o hexadecimal e o octal. Eu só vou falar diretamente do que são os códigos alfanuméricos. Tá? Então, ou seja, quando a gente trabalha no notebook, no nosso computador, no servidor, né? A gente tem diversas informações diferentes representadas pelo nosso teclado, né? Que o nosso teclado pode enviar para o processador. Né? A gente não tem, obviamente, só números inteiros, por exemplo. Isso aí é um subconjunto que a gente tem de possível, né? Então, ou seja, a maior parte da informação que a gente processa em um computador, na verdade, ela nem é numérica, né? A gente tem as letras,
tem os sinais de pontuação, tem os caracteres especiais, certo? Tem aquelas funções, aquele barramentozinho de botões de funções especiais. Então, tudo isso tem que ser traduzido em zeros e uns para o nosso processador, né? No fundo, ele só entende zeros e uns. Então, há muito, muito tempo atrás, né, lá no início da computação, foi criado um código chamado código ASCII, que é o American Standard Code for Information Interchange, que é um código alfanumérico, né, de 7 bits, o que permite que ele tenha, na verdade, 128, represente 128 caracteres diferentes, né? Eu vou mostrar no próximo slide. Então, por exemplo, a gente tem aí, por exemplo, a string de bits, né? Se eu tivesse essa string de bits sendo processada, né, lá no meu processador, ou seja, 1000001, depois tem outro, um outro código, cada código desse aí, na verdade, representa essas letras que formam esse acrônimo, né, ASCII. Ou seja, os primeiros 7 bits aí é o código alfanumérico, o código ASCII da letra A, né? O segundo é o código da letra S, e até o final aí. Então, essa tabelinha aí, né, que todo mundo pode encontrar, vários sites que tem essa tabela aí, né, na internet, aí tem representado, né, os 128 códigos possíveis, né, do zero aí até os 127, né, em vermelho, né, o que eles representam no seu teclado, né? Então, esse é o que a gente chama de código ASCII, né, extremamente importante, usado, claro, em computação. Bem, próximo assunto, né? A gente não trabalha na nossa pesquisa de forma nenhuma só com números positivos, né? A gente precisa trabalhar com números também negativos, podem ser negativos. Então, assim, isso tem que ser representado de alguma forma no sistema binário, né? Então, a gente vai ver agora como é que a gente representa números com sinal no sistema binário, né? Existem dois métodos, vamos dizer assim, né? O primeiro é o mais intuitivo, mais fácil, que é o chamado sinal magnitude, né? Então, pegando um número binário, né, um dado binário INS, né, vocês estão vendo aí, tem o bit mais à esquerda, tá, é o S, depois o bit de logo à direita, AN-1, quer dizer, esses são os bits do meu número, né? Significa o seguinte, o bit mais à esquerda, ou seja, o MSB desse número, né, ele, na verdade, indica simplesmente o sinal. Se é um número positivo, ele vai ser zero, né? Se é um número negativo, ele é um. Tá? Então, ou seja, num sistema com numeração, com sinal, né, a gente já tem que olhar para o bit logo à esquerda para saber se a gente está lidando com um número positivo ou um número negativo. Bom, todos os outros bits à direita do bit de sinal são os bits que me dão a magnitude desse número. Então, por exemplo, eu peguei aí um caso de N+1 = 3, né? Então, ou seja, eu tenho aí 3 bits para representar números com sinais. O que vai acontecer, né? Eu tenho dois casos que, na verdade, acabam representando redundantemente zero, né? Que é o 000 e o 100, né? E aí eu tenho os casos positivos, ou seja, 001 representa mais 1, né? Por quê? Porque o meu bit de sinal é 0, então é um número positivo, e 01 eu sei que é 1 em binário. Né? Depois vem 010, também é positivo, e a gente sabe que 10 é 2, então eu tenho mais 2. Bom, e por outro lado eu tenho os negativos, né? Eu simplesmente olho o bit de sinal é 1 e pego a magnitude dos outros dois. Aí eu tenho menos 1, menos 2 e menos 3. Tá? Então, esse é o sistema sinal-magnitude. Mas esse não é o sistema mais utilizado em computação. Tá? O sistema mais utilizado em computação chama complemento a 2, ou complemento de 2. Certo? O complemento de 2 funciona da seguinte forma. Quando o número for positivo, ele é a mesma coisa do outro método, do sinal-magnitude. Ou seja, se o bit mais significativo, o MSB, for 0, ele funciona exatamente como o modo sinal-magnitude. Não tem nenhuma novidade, como vocês estão vendo aí embaixo, né? 0, 1, +1, +2, +3. Toda a diferença está com o número negativo, né? Se o MSB for 1. Se o número for negativo, a magnitude desse número tem que ser encontrada fazendo-se o complemento a 2, né? Do número que você está, digamos assim, trabalhando.
Então, por exemplo, vamos pegar aqui, ó, por exemplo, 100 aqui, se eu for para o outro caso, para o caso anterior, né, ó lá, 100 era 0. Aqui, na verdade, representa menos 4. Né? Por que representa menos 4? Porque, bom, primeiro, que 1 é o MSB é 1, então ele é um número negativo. E como é que eu sei qual é a magnitude? Eu faço comprimento de 2 de todo o número. Né? O que é o comprimento de 2? É você inverter bit a bit, que a gente chama de complementar bit a bit, né? E depois fazer uma soma com 1. Então, tá lá. Ó, no caso aqui, eu peguei outro exemplo. Né? Eu peguei o exemplo menos 1. Né? O menos 1 no sistema complemento de 2 é 1, 1, 1. Por quê? Porque se eu pegar o 1, complementar todos os bits, né? Então vai virar 0, 0, 0, e somar 1, eu vou ter 0, 0, 1, que é o valor final desse número. Ou seja, 1, 1, 1, na verdade, representa menos 1. Tá? Então, ou seja, se o número é negativo, né? Não adianta você só olhar os próximos bits e tirar a magnitude desse número. Tá? A gente tem que pegar e fazer o complemento de 2 desse número binário para chegar na magnitude do número. Esse é o sistema de complemento de 2. Bom, aqui também um exemplo agora com 4 bits, né? Número sinalizado com 4 bits. Então tá aí a parte positiva, né? Como é no caso do outro sistema, da magnitude. Aí eu tenho, na verdade, a segunda coluna, né? É a forma da magnitude, a terceira é o complemento de 2. Ou seja, o complemento de 2 é como se você pegasse a parte negativa e girasse, né? Você vê que o menos 1 vai aparecer lá no final e o menos 7 vai aparecer lá no início. E ainda tem a questão do zero, né? Que você, na verdade, não tem o caso de duplo zero. Então, você, no complemento de 2, você consegue representar mais um número, né, em relação ao sinal magnitude, né, na expulsão negativa, né, que nesse caso aí é o menos 8. Bem, beleza. Então, agora a gente já sabe toda a parte de sistemas binários, números com sinais, né? Agora a gente precisa começar a estudar os blocos mais elementares de eletrônica digital, né? E aí, muitos de vocês já devem ter visto, claro. Perdão, que esses blocos são chamados portas lógicas, né? A gente pode dizer que existem quatro portas lógicas fundamentais que estão apresentadas aí nesse slide, né? A primeira é a porta chamada porta inversora, né? Ou porta NOT. É a única porta que você tem uma entrada e uma saída, né? Então, bom, primeiro, para cada porta lógica, a gente tem uma tabela verdade, né? Ou seja, que relaciona entradas e saídas, né? Então, no caso da porta NOT, é bem óbvio, né? Ou seja, entrando zero, sai um, entrando um, sai zero. É uma porta que inverte a entrada. A porta OU, né? Que já é uma porta de duas entradas, né? A característica que você pode ser como fundamental dessa porta, né, é que a saída vai ser 1 sempre que, no mínimo, uma entrada for igual a 1. Né? Então, ou seja, você pode ter uma porta num circuito, num diagrama esquemático, por exemplo, você pode ter portas OR de mais entradas, 3, 4, 5 entradas. Né? Então, não adianta gravar só essa tabelinha aí com duas entradas. O importante é saber que a porta OU, no caso da porta OU, a saída sempre vai ser 1 se você tiver ao menos uma entrada igual a 1. A gente está vendo aí na tabela verdade para duas entradas, né? No caso da porta AND, tem essa representação esquemática aí. A característica dela é o quê? Ela só vai ter uma saída se todas as entradas forem uma entrada, né? Então, ou seja, se você tiver uma porta de três entradas, as três têm que estar em um para que saia uma saída. Certo? Essa é a característica que define a porta AND. E a última porta, que é um pouco menos conhecida, que é a porta XOR, né? É a porta que a gente chama Exclusive OR, Exclusive OR, né? E, na verdade, é o seguinte, ela é usando a porta de duas entradas, né? Ela uma das entradas por um. As outras têm que estar sempre em zero. Então, no caso aí, ela muda exatamente em relação a OR, é que o último caso aí de combinação, né, 1, 1, em vez de sair 1, vai sair 0. Por quê? Porque exclusivamente uma entrada
é que tem que estar in para que a saída seja 1. Essa, digamos assim, é a lei desse tipo de porta aí, exclusivamente OR. Ou seja, só uma entrada pode estar in para que saia 1. Então, a partir dessas portas, né, a gente pode construir diversos tipos de componentes, né, mais complicados, né, interligando essas portas. A gente pode construir componentes que são puramente, que eu vou explicar, combinacionais, que são aqueles circuitos que não têm memória, e a gente pode construir componentes, circuitos sequenciais, que já são circuitos com memória, né? A gente vai ver como que a gente faz isso. Ou seja, com memória é o seguinte: acontece um evento na entrada, alguma porta muda de valor, essa porta volta para o valor anterior, mas a saída ela mantém, né, a mudança, ou seja, ela aguarda que houve uma mudança na entrada. Então, isso é o que a gente chama de circuito sequencial, mas a gente vai ver de novo mais à frente. Bom, para trabalhar também com circuitos digitais, a gente precisa entender um pouco de álgebra booleana. Né? Que é a álgebra por trás das portas lógicas, né? Dos sinais das variáveis, digamos assim, variáveis lógicas. E os mapas de Carnot, que é uma ferramentazinha que ajuda, simplifica o projeto de circuitos pequenos, com poucas entradas. Né? Então, tanto a álgebra booleana quanto os mapas de Carnot, né, podem ser usados aí para, no fundo, simplificar circuitos lógicos. Né? Você precisa conhecer essas duas coisas, né? Não basta você saber como funciona uma porta, uma dessas portas aí, e querer sair projetando um circuito. Você pode projetar um circuito muito maior do que ele realmente precisa ser, né, para produzir a saída desejada. Então, você também tem que conhecer os teoremas booleanos. Ah, bom, os teoremas booleanos, obviamente que eles lembram totalmente os teoremas lá da matemática, né, que a gente conhece. Então, tem a propriedade comutativa, né? Ou seja, tanto faz você somar A mais B, um B mais A, o resultado final é o mesmo, e também a comutativa se aplica à porta AND, ou seja, tanto faz você pode mudar a posição das entradas, o resultado vai ser o mesmo. Bom, só lembrando aqui, né? Não sei se a eletrônica digital é óbvia para todos, mas a porta OR, né, a gente vai representar sempre por uma operação matemática de soma, né, quando a gente está usando a álgebra booleana. Enquanto que a porta AND, a gente sempre representa por um produto, né, como a gente está vendo aí. Então, A mais B igual a B mais A, né, é o caso de cima. Ou seja, você tem uma porta OR com entradas A e B. Se você mudar, né, as entradas A e B, né, de posição, a saída, o comportamento dessa porta não se altera. E a mesma coisa para o segundo caso, a segunda linha, onde você tem AB no primeiro caso. Se você trocar A com B na entrada, dá na mesma, ou seja, AB igual a BA. Esse é o teorema booleano da comutatividade, né? Aí a gente tem a propriedade associativa. A associativa é quando você tem, bom, tanto faz você primeiro passar os sinais B e C para uma porta OU e somar o resultado com A, ou primeiro fazer A mais B e o resultado fazer com C. Então, essa é a propriedade associativa das portas OR, né? E, no mesmo caso, a gente tem também o caso para a porta AND. Então, tanto faz primeiro você realizar a porta AND em cima dos sinais B e C, e o resultado disso é passar para uma porta AND com A, ou você primeiro fazer o A AND com B, e o saída dessa primeira porta aí para outra porta que vai fazer uma AND com C, né? O resultado é o mesmo, o circuito é totalmente equivalente. E a propriedade distributiva, né? Ou seja, se você tiver um circuito onde você tem A ou B, né, e esse resultado é AND com A, né, você pode dizer que isso é a mesma coisa que A AND B, OR A AND C, como a gente está vendo aí na figurinha também. Bem, existem alguns teoremas de uma só variável, né? Aí você tem o teorema para a porta OR, ou seja, qualquer variável A mais zero, né, OR com zero, sempre vai dar a própria variável A. Qualquer variável com ela própria, né, OR com ela própria, vai dar ela própria. OR com 1 vai dar 1. E qualquer variável OR com o complemento dela, que a gente simboliza, né,
variável com uma barra em cima, vai dar 1. Tá? Isso aí é muito simples de você deduzir a partir da tabela verdade da porta OR. Tá? Em 10 segundos, qualquer pessoa verifica isso aí. No caso da porta AND, né? A AND 1 sempre vai dar A AND A vai dar A AND 0 vai dar 0 e A AND com complemento, né? A AND complemento de A vai dar sempre 0. Bom, e as últimas duas, né? Os últimos dois teoremas aí que a gente precisa entender é a inversão dupla, né? Bem óbvia, se você inverter duas vezes uma variável A, o resultado é ela própria, qualquer que seja o estado dessa variável, né? O valor. E os dois teoremas menos óbvios aí, né, que a gente está vendo, que a gente vai ver, que são chamados teoremas de De Morgan, né? Que são esses aí que estão à direita, no quadradinho, mais embaixo à direita. Ou seja, se você tiver uma porta OR e o resultado dela passar por uma inversora, que significa, nessa simbologia aí, é a porta OR com uma bolinha na saída, né? Isso aí é o A mais B barrado, né? Isso é a mesma coisa do que se você tiver uma porta AND... com as entradas barradas antes, né, na entrada da porta. Então, ou seja, A mais B barrado é igual a A barra B barra. Esse é um teorema de De Morgan. O outro é o teorema aplicado agora à porta AND, né? Ou seja, se você tiver A AND B, né, e o resultado disso barrado, é a mesma coisa que você tiver uma porta OR e inverter, complementar primeiro as entradas, né, A e B. Bem, existem teoremas também com mais de uma variável que não estão ali, né? Bom, alguns aqui já estão, mas os últimos aí a gente não tem ali, né? Que é, por exemplo, os três últimos, né? X mais XY igual a X, né? Esse dá um pouquinho mais de trabalho de deduzir. X barrado mais XY, né? Igual a X mais Y. E X barrado mais XY, aqui deve ter algum erro. Não, aqui faltou alguma barra aqui. Desculpa, esse último está errado, né? Não pode ser. Se o de cima está certo, o último está errado. Mas esses aí também, então, é uma tabelinha resumindo aí todos os teoremas de mais de uma variável, tá? Então, ou seja, para simplificar circuitos lógicos, tá? A gente precisa entender, né, todos esses teoremas booleanos. Bom, agora a gente volta um pouco para a apresentação de circuitos integrados, né? E eu vou falar um pouco sobre os parâmetros de circuitos integrados digitais, né? Quando a gente, qualquer circuito que você compre hoje, os mais modernos que sejam, né, eles apresentam esses parâmetros de funcionamento, né? E a gente tem que conhecer e respeitar esses parâmetros no nosso projeto para que o circuito funcione, né, corretamente. Então, esses parâmetros, na verdade, eu já falei anteriormente lá, né? Então, aqui está só a definição deles por extenso, né? Mas são os parâmetros que definem, né, as tensões máximas e mínimas, né, que são entendidas para você representar 0 e 1 na transmissão, né, de um bit de uma porta para outra, né. Então, aí no circuitozinho em cima, vocês podem ver uma porta NAND, né, servindo como driver, né, e uma porta NOT, que vai ser o receiver lá do outro lado, né, que está recebendo a informação binária, né. Então, aí você tem aí as representações, ou seja, no primeiro caso à esquerda, né, o VOH e VIH, onde é que eles são definidos, né? Ou seja, o VO, como eu falei, é definido na saída da porta, é o parâmetro de saída, e o IO é também de saída, só que é de corrente, né? E lá na porta de entrada são os parâmetros VI, né? VIH e IIH, que são os parâmetros de tensão e de corrente da entrada que tem que ser respeitados, né? E no caso da direita, está só mostrando os parâmetros para níveis baixos, né? Para a representação de níveis baixos. Bem, a gente hoje tem muitas famílias, né, de tecnologias de eletrônica digital, né, assim, de padrões lógicos, que eu estou dizendo. Eu mostrei lá já um quadrinho que mais ou menos fazia referência a isso aqui, né? Então, você tem a chamada 5 volts CMOS, 5 volts bipolar, 3,3 volts CMOS, 2,5 volts CMOS, e são chamadas as famílias, né?
Gente, só um minutinho que me informaram aqui que a internet do professor caiu. Ele já está tentando voltar, tá? Não precisa sair não, não precisa sair não, gente. Só esperar aqui que quando ele conseguir conectar, ele vai entrar aqui de volta, tá?
Olha, já está reiniciando tudo lá e daqui a pouco eu aviso vocês, tá?
Alô, Matheus? Oi, professor. Voltou aqui. Tá me ouvindo? Tá bem? Sim. Pois é, eu perdi conexão aqui, tive que reiniciar meu computador, mas os alunos estão conectados? Então, tá todo mundo aqui. Tá tudo. Então vamos continuar, temos ainda 20 minutos aí. Não sei se você já começou a compartilhar. Ah, tá. Foi. Ah, estou compartilhando aqui. Bom, Matheus, esse foi o último slide que você viu antes de eu cair? Como é que foi? Foi esse aí mesmo. Tá bom. Tá ok. Eu consegui perceber. Bom, pessoal, desculpa a interrupção, mas foi alheio, minha vontade. A conexão de internet no computador foi cortada aqui. Bem, eu estava falando então sobre as características das tecnologias aqui de padrão, né, de lógico, né? Então a TTL, por exemplo, você polariza com 5 volts, tem um tempo de propagação de uma porta, né, de em torno de 27 nanossegundos e um consumo de por porta aí de 33 microampere, né? Ah, bom, aí depois essas setas em vermelho, por exemplo, mostram para onde evoluiu, né, aquela família em termos de alguma coisa, né? Então a TTL evoluiu para LS para reduzir consumo de potência, né? E aí na LS o consumo, por exemplo, a corrente, né, caiu de 33 para 8,8 microampere, por exemplo, enquanto que o tempo de propagação ainda diminuiu, né? O que é interessante, né? Bom, e eles evoluíram para o outro lado também em termos de velocidade, né? Para a família S, então a família S ainda ficou mais rápida aí com 7,5 nanosegundos de tempo de propagação, né? Mas por outro lado aumentou o consumo, né? Então é uma coisa que naquela época ia se balanceando, né? Bom, e aí daí da esquerda para a direita aí nessa figura toda você vai evoluindo do mais antigo para o mais novo, né? Então a LS evoluiu para LS, depois foi lançada também a AS, e depois você tem as famílias 5 volts CMOS, as famílias 3,3 volts. Aí começou a haver uma redução da tensão de alimentação, né, de polarização dos circuitos integrados, né, o que traz a primeira vantagem óbvia de consumo, né, principalmente hoje que a gente trabalha com tudo portável, né? Portátil, onde você usa bateria, né? Claro que o consumo tem que ser cada vez menor, né? A exigência por consumo pequeno é cada vez maior. Então, quando você polariza, né, um circuito com tensão menor, via de regra, o consumo daquele circuito também vai ser menor, né? Então, você tem aí, você vê as famílias mais antigas eram todas baseadas em 5 volts, né, de alimentação. E depois surgiram as famílias de 3,3, 2,5 e 1,8, né? Tensões bem menores. Só um detalhe, né? Além da questão de potência, de consumo de potência ser reduzido, e se reduzindo com o tempo, né? O menor, obviamente, se você diminui, né? Se a gente diminui o que representa nível 0, né, e o que representa nível 1, a separação entre zeros e uns, né, em termos de tensão, você consegue atingir velocidades de frequência maior, né? Frequências maiores. Por quê? Porque obviamente você tem um degrau menor aí para transitar, tanto de 0 para 1 quanto de 1 para 0, né? Então, ou seja, o tempo de transição entre níveis lógicos foi se reduzindo cada vez mais. E quando você reduz o tempo de transição entre 0 e 1 ou 1 e 0, né, você também consegue reduzir o período, né? Ou seja, a frequência máxima de clock, vamos dizer assim, de relógio que aquela tecnologia consegue atingir, tá? Bom, tem outras também causa alguns problemas por outro lado, né? Por exemplo, você aumenta a probabilidade de emissão de radiação eletromagnética quando as transições são muito rápidas, mas isso é outra conversa. Em princípio, a demanda por maiores frequências, né, de processamento, né, precisa que os níveis 0 e 1 estejam mais próximos, né, para que a transição de um nível para outro seja mais rápida, né? Esse slide é interessante, por exemplo, que ele mostra também a compatibilidade entre famílias lógicas, né? Então aí tem 5 padrões, né? Os 5 volts CTL, 5 volts CMOS,
3,3 volts TTL, 2,5 volts CMOS e 1,8 volts CMOS. Né? E ali a tabelinha lá acima à direita, né, é tipo uma matriz de correlação, né, onde você vê se uma família é compatível com a outra em termos de driver e receiver. Né? Então, você imagina que você tem um circuitinho que é o driver, como está simbolizado ao lado da esquerda da tabela, né? Um triângulozinho com D, quer dizer, essa é a porta que está emitindo a informação, está enviando o bit, né? E tem a outra porta lá do outro lado, que é o receiver, é o R. Né? Então, você vai nessa matriz, e aí você pode ver se uma família é compatível com outra. Então, você pega ali, por exemplo, aí se eu tiver um driver 3 volts TTL, LVTTL, que é na verdade é o 3,3 LVTTL, né? Tentando ser driver para uma família 5 volts CMOS. No. Se tem no, é porque não são compatíveis, ou seja, os níveis de 0 e 1 não são compatíveis, então você não pode conectar essas duas portas. Né? Você só pode conectar portas que têm níveis lógicos compatíveis, como mostrado nessa tabela aí. Mas vocês estão vendo que também tem uma certa flexibilidade, né? Você não precisa substituir um CI exatamente por aquela mesma tecnologia. Né? Tem vários padrões aí que são compatíveis entre si. Bom, ainda na linha de circuitos integrados, né, de tecnologia de circuitos integrados digitais, né, a gente precisa falar também de encapsulamentos. Né? Só uma questão de copyright aqui, né? Muito material que eu estou mostrando aqui vem de uma das maiores empresas, né, e pioneiras, né, na área de eletrônica digital, que é a Texas Instruments. Né, uma empresa americana que, bom, muitos de vocês já devem ter ouvido falar. Então, aí vocês estão vendo a evolução dos encapsulamentos. Né? Então, ou seja, o circuito integrado, obviamente, tem que ter um encapsulamento. Lá dentro tem a pastilha de silício, que é muito menor, geralmente, do que o encapsulamento mostra. Né? E o mais antigo de todos aí, né, os primeiros CIs integrados, né, circuitos integrados, são os chamados DIP, né, o DIP, né, que é o DIP, que vem de Dual Inline Package, ou seja, ele tem duas linhas, duas fileiras de pinos, né, como vocês estão vendo aí uma figurinha 3D. Né? Então, a gente tem lá sempre uma marcação no CI, onde está o pino 1, e você tem um padrão de como se conta, né, os outros pinos, ou seja, no sentido anti-horário, como vocês estão olhando aí. Então, você olha o CI por cima, se aquela marcação chamada notch aí nesse encapsulamento, né, está do seu lado esquerdo. Ali embaixo é o pino 1, e aí você vai andando no sentido anti-horário e vai contando a numeração, né, o número dos pinos. Bom, obviamente esse encapsulamento DIP, com evolução, a diminuição principalmente, né, dos transistores, né, a tendência, né, é você tentar sempre reduzir os circuitos, né, o tamanho das placas, os PCBs, né? Então, foram lançados depois encapsulamentos cada vez menores, né? Mas houve também uma grande mudança aí, né? Que foi a questão de você sair do tipo DIP para o tipo SMD. Na verdade, do tipo que a gente chama de through-hole, ou seja, no encapsulamento DIP, né? O pino do CI, ele precisa passar, né, por dentro daquele buraquinho que tem na placa, e você vai soldar o pino lá do outro lado, né? Então, ou seja, o CI está de um lado da placa de circuito impresso e a solda do pino é feita pelo lado oposto. Então, ou seja, ele ocupa, na verdade, os dois lados da sua placa de circuito impresso, né? Com a criação dos encapsulamentos SMD, que são Surface Mount, né? Os CIs não são mais o que a gente chama de footprint, que é onde vai o CI na placa, né? Ele não é mais furado, né? Você não tem mais furos. Tem algum lembrete aqui. 10 minutos. Sim. Estou de olho. 10 minutos. Tem muitas perguntas aí, ou eu posso usar esses 10 minutos para continuar, ô Matheus? Não deixaram aqui na caixinha, não, professor. Pode terminar. Ótimo. Então, vamos embora. Vamos seguir em frente. Então, olha só. A gente teve, então, uma grande revolução que foi sair desses encapsulamentos de pino, né, onde você precisa soldar, né, do lado oposto, para os soldados em superfície, que já é o primeiro exemplo daí, é o SOIC,
né? Então você tem aí um psoic, você vê que o pinozinho ele faz uma curvinha e, na verdade, ele vai simplesmente apoiado em cima da placa de circuito impresso. E você solda, né, do próprio lado onde está o CI. Tá? Então, esse aí é um SOC de 16 pinos. E aí eles lançaram umas variações, começaram a usar, digamos, os quatro lados, né, do encapsulamento. Então, veio esse tipo PLCC. Depois veio esse tipo aí embaixo, que foi mais popular, o QFP. Né, aí tem um QFP de 48 pinos. E, finalmente, para não me alongar muito, né, a gente chegou no que hoje é o que tem de mais moderno para os CIs mais complexos, né, como são tanto os FPGAs quanto os processadores, DSPs, etc., que são encapsulados numa coisa chamada BGA, né, que é esse último encapsulamento à direita embaixo aí. Ou seja, o BGA, na verdade, se você olha por cima, você nem vê pino nenhum, como você está vendo aí a vista superior, né? Os pinos, na verdade, são semisferas que estão na parte de baixo, né? Como está a visão embaixo aí. Ou seja, você tem uma matriz, né, de semisferas. Cada semisfera dessa, obviamente, é metálica e é um pino do seu circuito integrado, né? E aí, com isso, que os caras conseguiram colocar mais pinos por unidade de área, né? Então, aí a gente tem um exemplo de um encapsulamento já provavelmente bem antigo, que é um LFBGA de 96 pinos, né, para montagem em superfície. Só cabe ressaltar aqui, né, que nem tudo é só vantagem, né? Então, à medida que você vai, por exemplo, de um SMD para um tipo encapsulamento BGA, o retrabalho, por exemplo, e a própria montagem do CI desse já requer um equipamento mais, digamos assim, mais caro e treinamento, às vezes, né, do que um laboratório que só tem uma bancada e um ferro de solda manual, por exemplo, né? Então, um circuito tipo BGA é completamente impossível você fazer, montar isso com um ferro de solda manual. Na verdade, você tem que ter um forno próprio para solda de circuitos integrados, que já é um equipamento bem mais caro, né? Demanda mais manutenção e um treinamento para ser usado, né? Mas, ou seja, envolve um custo superior também você trabalhar com esses encapsulamentos BGA, né, de muitos pinos. Mas não tem jeito, é o preço que se paga, né, hoje. Ops. Aí. Bom, aqui só uma matriz para finalizar também essa parte de circuito integrado, né? Com vários tipos de encapsulamento aí da Texas, né? Aí os mais antigos, a primeira coluna ali, o PDIP, né, de 8 pinos até 24 pinos, né, que pelo jeito foi o maior que eles fizeram. E depois vem os SOCs, né, a coluna de SOC, que já são SMD, SOICs, né, já são SMDs, e por aí vai. Várias gerações aí de encapsulamento, até que a gente chega aí nos BGAs, né, que é a última coluna direita, que são os encapsulamentos que permitem maior densidade de pinos, né, no circuito integrado. Então, ou seja, todos esses processadores de notebook, de servidores, FPGAs, qualquer chip desse mais complexo, todos eles usam encapsulamento tipo BGA hoje em dia. E, bom, só para finalizar aqui, mais dois slides aqui para a gente finalizar hoje, né? Eu queria mostrar aqui esse gráfico, né? Já está um pouco. Já está aí 5 anos, mais ou menos, 6 anos datado, mas eu acho que dá uma boa visualização da evolução da tecnologia, né, em eletrônica digital. Então, ou seja, você tem dois gráficos aí superpostos, né, mostrando a dimensão do transistor, né, que é geralmente medido como o gate do MOSFET, né, a base lá do transistor, né, que é o eixo da esquerda aí, né? Na verdade, desculpa, o eixo da direita aí, minimum feature size em nano, né? Que são então essas bolinhas amarelas aí, né? Isso é a dimensão do transistor. E o outro gráfico aí é a quantidade de transistor por área, né? Isso ao longo dos anos aí, desde 1970 e poucos até 2015, né? Ou seja, 4 décadas aí de evolução da tecnologia. Então, a gente sai lá na esquerda, né, da década de 70, dessa tecnologia que eu até apresentei um pouco hoje, aí, a TTL, né, uma tecnologia de circuitos digitais, circuitos integrados digitais,
onde você tinha lá, né, a densidade de características dos transistores era de 10 mil nano, né, o comprimento da base deles, 10 mil nanômetros, né, e aí em termos de comprimento você chegou em 2010 aí, né, com FPGAs com características de 14 nanômetros como base, né, como gate do MOSFET. Ou seja, você saiu de 10 mil para 14 nano. Então, assim, foi um avanço espetacular, realmente, sem paralelo. E com isso você conseguiu, né, sair aí em termos de em termos de densidade, né, a 100, 100 e poucos transistores, né, por milímetro quadrado para, né, dispositivos aí em 2010 com 10 mil, né, desculpa, com 10, quase 10 elevado a 7, né, mais de 1 milhão de transistores por milímetro quadrado. Então, foi um avanço espantoso, né? E o último slide que eu quero mostrar é esse aqui, que é comparando, né, um circuito TTL lá da década de 60, né, o 74LS08, mas que até hoje pode ser encontrado em algum circuito aí em funcionamento, uma FPGA, né, da família Cyclone, inclusive com a família de baixo custo, e eu mostro aí algumas características, né, ou seja, aquele 74LS08, né, tinha tecnologia, né, transistor de 10 mil nanômetros de base, né, que era um transistor bipolar, enquanto que uma Cyclone, né, uma FPGA dessas agora de 2009, 2011, uma década já atrás, tinha tecnologia de 60 nano. Né, transistores da ordem de 60, nanômetros de gate e 28 nano, no caso a Cone 5. Né? Bom, esse circuito integrado 74LS08, né, ele tinha, na verdade, dentro desse chip aí que vocês estão vendo aí, o encapsulamento, na verdade, não é esse encapsulamento não, tá? Esse aí é de 24 pinos. O LS08 são menos, se não me engano, né? São 14, eu acho. Mas era do mesmo estilo, DIP. Né? Esse chip tinha quatro portas end dentro dele, né? E você tinha acesso a cada porta end pelos pinos, né? Obviamente. Enquanto que hoje uma FPGA dessa Cyclone, que já tem 10 anos e foi lançada, você tem equivalente a 900 mil portas integradas no mesmo circuito integrado desse aí, né? E aí, frequência também, se você quiser comparar a velocidade, né, desses chips, né? Aquele 74LS08 chegava até. Você podia chavear de 0 para 1, né? As entradas, no máximo até 45 MHz de frequência. E uma FPGA dessas hoje vai a mais de 600 MHz de velocidade de clock. E outras questões, como, claro, né? Essa tecnologia 74LS08 não era programável. Então, você comprava a função lógica, né? E pronto, você usava era aquilo que você tinha ali no chip, né? Então, você tinha 12 pinos, né, de interface para as portas, não era programável. E hoje você tem um chip tipo FPGA, onde você reprograma e pode configurar memória, multiplicadores, lógica, obviamente, né, quantidade de portas. Então, essa tecnologia da direita que vocês estão vendo aí, né, é o que a gente vai abordar a partir de amanhã, né, no curso, e como que a gente faz projetos para esse tipo de tecnologia aí que a gente chama de FPGA. Tá, pessoal? Então, já são 3h30. Vamos encerrar por aqui. Se alguém tiver uma pergunta, ainda tem aí, eu acho que eles deixam aí 5 minutos de margem de segurança. Pode fazer a pergunta através do QIA ou como quiser, tá? Por hoje a aula é essa. Herman, Oi. finalizou sua aula? Finalizamos Tá, já a aula? terminei. Ok, então a gente finaliza a aula hoje e eu termino aqui, encerro a sessão e a gente se vê amanhã para a próxima aula, ok? Certinho. Então, tá ok. Como o rapaz falou, se você precisar, a gente te ajuda. Você pode vir amanhã. Se você tiver problema na internet, você pode vir dar aula daqui, tá bem? Ok, obrigado. Obrigado pelo suporte, Nada. tá? Até amanhã. Até amanhã. Tchau, tchau. Até amanhã. Tchau, Matheus. Até amanhã. Tá, boa tarde a Tchau, gente. todos aí, Tchau, tá? professor. Tudo bom? Tchau, tchau.